Agora eu tenho uma dica muito legal. Vocês sabiam que, segundo a mais recente pesquisa realizada pela Associação Brasileira de Administradoras de Consórcios, a ABAC, participantes desse tipo de investimento possuem um maior nível de conhecimento sobre a essência da educação financeira? Quem nos traz hoje a sua experiência é a família Dutra, que optou pelo sistema de consórcio para aumentar o seu patrimônio de uma forma segura e econômica. Se liguem aí, ó. Confiança e credibilidade sempre foram questões importantes para a nossa família. E por isso, quando resolvemos ampliar o nosso patrimônio, tínhamos que escolher uma forma de pagamento que coubesse no nosso orçamento. Foi quando conhecemos a Unifisa, com seus mais de 20 anos de mercado, e descobrimos que através do seu consórcio de imóveis, nós poderíamos programar o valor da parcela que gostaríamos de pagar. Durante o período, demos lances, fomos contemplados e pegamos o valor para comprar o imóvel sem termos que assumir uma dívida com parcelas altas e, o melhor, sem pagar juros. A Unifisa nos deu a confiança e a credibilidade que procurávamos e ajudou a realizar o sonho da nossa família. Fizemos a escolha certa. Legal, não é? Então não perca tempo e acessem agora o site da Unifisa. Faça uma simulação com o valor da parcela que vocês querem pagar ou então vá até a unidade mais próxima e realize o seu sonho. Unifisa Consórcio Nacional, especialista em consórcio. Você quer, você pode, você conquista.